crianças, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem e em casa. Sou a professora Daniela, professora da Educação Infantil. E hoje estamos aqui para darmos continuidade àquela aula anterior do barquinho. Vocês se lembram da história da folha de papel que queria ser um barquinho? Então, hoje vamos dar continuidade com a história A Incrível Viagem do Barquinho de Papel com a autora Joyce Rossetti, da editora tempodecreche.com.br. Vamos lá? A história começa assim. Era uma vez a capitã e o seu barquinho de papel. Ela gostava de viajar pelo mundo, navegar nas águas. Um dia, o mar estava bastante agitado e a capitã não conseguiu mais pilotar o barquinho. De repente, as águas batiam com força no barquinho e a capitã não conseguia mais enxergar o caminho. A chuva começou a cair e a capitã perdeu o controle e, de repente, bateu o barquinho em uma pedra. Bam! Então, a ponta do barquinho quebrou e caiu no mar. E então, a capitã ficou desesperada. E a chuva não parava, continuava a cair. De repente, outra pedra fez com que o barquinho batesse nela. Bam! E a outra ponta também quebrou e caiu no mar. Meu Deus, a capitã ficou desesperada. A chuva passou e começou a soprar o vento. E com força, com força. E de repente, com mais força, o vento arrancou a vela do barquinho, que também voou para o mar. A capitã ficou tão triste, e nadou até uma praia. E lá, ela pensou: o que será que sobrou do meu barquinho de papel? Vamos abrir e descobrir? Meu Deus! Olha só! Sobrou uma camiseta! A camiseta da capitã! Que tal deixá-la feliz? Vamos pintar juntos? Muito bem, crianças! Vocês gostaram da história? Ótimo! Agora, faço uma proposta para vocês! Vamos pintar a camiseta da capitã, colar em uma folha e completar o desenho dela. Depois, compartilhe com a escola de vocês a atividade realizada. Garanto que vai ser divertido, não é mesmo? Muito bem. Agora nós vamos conversar sobre o ambiente em que o barquinho navegava na história. Será que foi nos rios? No lago, no mar. Vamos relembrar que o barquinho na história bateu em uma pedra por conta das ondas do mar, não é mesmo? Então, a história se passou no mar. Agora vamos pensar. Quais bichos vivem no mar? São muitos, não é mesmo? Proponho que vocês assistam no YouTube a música Mundo Bita, Fundo do Mar. Lá tem vários bichos divertidos para vocês conhecerem. Bom, agora vamos conversar sobre alguns. Vou citar alguns e vocês observem se conhecem. Golfinho, tubarão, baleia, tartaruga, polvo, peixe, estrela do mar, água-viva. São muitos, não é mesmo? Pois então, agora faço uma questão para vocês. Quem sabe responder? Quantos dentes tem um tubarão? Meu Deus, eu acho que não dá para contar. São muitos, não é mesmo? Então agora nós vamos fazer uma brincadeira muito divertida. Nós vamos andar sobre um caminho de 1 a 10 das barbatanas do tubarão. Vocês me ajudam a contar? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10. Meu Deus! Olha só! Um tubarão com sua boca enorme, cheia de dentes. Ele vai comer peixinhos. E esses peixinhos têm letras. Vocês me ajudem a identificá-las? Então, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos colocar os peixinhos dentro da boca do tubarão. Depois, nós vamos contar quantos peixinhos o tubarão comeu. Vamos lá? G. H. I. P. U. C. O. A. M. Agora nós vamos contar. Vamos lá? Vamos verificar quantos peixinhos o tubarão comeu. Vocês me ajudem a contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. 10 peixinhos. Agora nós vamos colocar os números embaixo dos peixes, certo? Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Muito bem, vocês gostaram? Agora, faço mais uma proposta. Nós vamos criar um brinquedo de material reciclado. Vocês podem fazer em casa também, só que com a ajuda de um adulto, certo? Então, nós vamos precisar de um rolinho de papel higiênico, cola, tesoura, canetinha, uma tampinha de garrafa PET, um pedacinho de cordão e uma folha da cor que vocês quiserem. Vamos lá. Primeiro vocês vão pegar o rolinho de papel higiênico e vão cortar para fazer o formato da boca do tubarão. Dessa forma. Depois vocês vão escolher uma tinta para pintar a base. No caso, eu escolhi azul. Não se esqueçam de fazer um furinho aqui embaixo, porque nós vamos amarrar o cordão depois. Certo? Então ficará assim. Depois vocês vão pegar a folha, vão enrolar até fazer um cone. E ficará dessa forma. Nós vamos fazer a cauda do tubarão. Depois que fizer isso, vocês vão encaixar aqui no rolinho de papel higiênico que vocês pintar. Não podemos esquecer de, com a canetinha, fazer o olho do tubarão e, além disso, colar a barbatana aqui em cima. Depois que vocês fizeram isso, vocês vão pegar a tampinha de garrafa PET e vão fazer um furo nela. Isso tudo com a ajuda de um adulto, certo? E vai ficar dessa forma. Vocês vão amarrar o cordão nela e a outra pontinha vocês vão encaixar no buraquinho que vocês fizeram aqui embaixo. Não pode esquecer, gente, de fazer um desenho de um peixinho para colar aqui, certo? Na tampinha. E no final vai ficar um brinquedo divertido para vocês brincarem. O que acham? Além disso, vocês vão colocar o peixinho dentro da boca do tubarão. Esse brinquedo se chama Bilboquê. Eu acho que vai ser legal, não vai? Se possível, faça em casa. Muito bem, crianças. Agora vamos fazer mais uma atividade sobre alguns animais marinhos.
Vamos trabalhar com quatro animais. A estrela do mar, o peixe, a baleia e o tubarão. Nós vamos fazer uma brincadeira de jogo da memória, certo? Então, nós vamos encontrar os pares. E, além disso, nós vamos, além de identificar os pares, nós vamos nomear as letras iniciais desses bichos. Vamos lá? Então, vamos lá. Tubarão. Olhe, achei também outro tubarão. Agora vamos nomear e identificar a letra do tubarão. É a letra T. Muito bem, a letra T. Vamos para mais um animal. Peixe. Estrela do mar. Tente outra vez. Baleia. Baleia. Muito bem. Qual é a letra da baleia? A letra B. Ótimo. Vamos para o próximo. Estrela do mar. Peixe. Tente outra vez. Estrela do mar. Estrela do mar. Qual é a letra da estrela do mar? A letra E. Muito bem. E de estrela do mar. E a última? Peixe. E peixe. Qual é a letra do peixe? Letra P. Ótimo. Muito bem. Esses jogos da memória são perfeitos para se divertir em casa, não acham? Muito bem. Agora vamos para mais uma atividade. Vocês também podem fazer em casa. Vocês vão precisar de uma folha A3, uma cartolina ou uma folha maior. E caso vocês não tenham em casa, junte duas folhas A4 que também dá certo. Nós vamos fazer uma faixa do tubarão. Então, nós vamos riscar na folha e depois vocês vão cortar. Então, utilize uma canetinha para riscar. Nós vamos riscar. Depois de riscar, ficará assim. Aí vocês vão recortar. Depois de cortar, vai ficar assim. Vocês façam a medida da cabeça e se não der o tamanho ideal, emende mais um pedaço de papel aqui que dá certo. Pinte da cor que quiser. E depois, no caso, o meu ficou rosa. Olha que lindo. Vamos experimentar? Depois de pronto, que tal se divertir com a música Baby Shark? Eu garanto que vocês vão se divertir, não vão? Muito bem, crianças. Hoje, na nossa aula, vimos sobre a história, a incrível viagem do barquinho de papel com a sua capitã. Além disso, conhecemos alguns animais marinhos. Dentre eles, o tubarão. Não foi divertido? Tenho certeza que vocês gostaram. Para a próxima aula, vamos conversar sobre um bichinho doméstico, ou seja, pode viver em nossas casas, coberto de pelos, com as unhas grandes. E aí, vocês já sabem qual é? Vamos pensar para a próxima aula. Um beijo e até breve, crianças!